Menino. Tá com pariu, né? Tá ótima, né, minha filha? Azarão do cacete. Sempre mostrei essa casa que ela mostrou pra vocês aí. Todas as casas dela eu tava lá mostrando, entendeu? Eita. Vendo tudo. Vem cá, vem comigo. Opa! Vem invadindo o canal da Simone. Fiquem de boa, entendeu? Muito ansioso também, muito nervoso, hein? Tem 2 anos que eu e a Simone não se vê. 2 anos. Eu fui madrinha no casamento. Vocês viram tudo acontecer aí na minha vida junto com ela. Eu fui minha mãe dentro dessa internet, tipo. E eu tô invadindo o canal dela, certo? A câmera tá aqui comigo. Eu tô até balançando pra vocês. Eu vi que ela mostrou essa casa toda. E eu sempre mostrei as casas dela, né? Tipo, ela era fazendo, colocando tijolo. E eu lá, eita, tijolo massa da gota. Cara, eu vi todas as partes, mas eu sei que tem uma parte lá embaixo que ela não mostrou a ninguém. Velho, você vê que ela não mudou nada, cara. É isso aqui, ó. Bicho, tudo amontoado. Isso é coisa dela, velho. Porque ela não tem o que fazer. Ela vem, pega um negócio, ela futuca. Ela compra uma casa dessa de rico todinha, mas ela fica se atrepando pra limpar. Não mudou nada, não, macho. Botar essas palmeiras, não sei da onde. As palmeiras, tudo tá. Como é, mano? Os coqueiros. Ela gosta disso. O bicho já morreu e tá amarrado. Amarrou as palhas do coqueiro, entendeu? Isso é coisa que mamãe fazia lá, macho. Você vê, ela pode ter o que for, mas não muda nada, não. É tudo amontoado. As coisas velhas, meu Deus do céu. Olha, isso aqui ela trouxe das outras casas. Ela vai trazendo, é. Sabe aquela coisa de velho que vai juntando uma bicicleta? Um velocinho, você vê o menino andando isso aqui, mas não anda. Ué? Mas atrás é a pegada. Se você der um tapa, é ela, acabou. Ela pendura na parede da sala. Aqui é a casa da Simone? Sim. Eita. É, mas ela tá aí, não? Ela tá lá em cima. Ela tá lá em cima, deixa eu dar uma entrada aqui. Ué, fica à vontade. A gente se conhecia não, né, minha filha? Não. Não, né? Fala pra eu ver. Eu já roubei. Sério? Tô brincando, mulher. Deixa eu ver. Hã? Caramba! Vem cá. Quer dizer que mudou tudo mesmo, não foi? Mudou, né? É, minha filha. Pra outra casa que ela tinha, né? Eu não conhecia a outra casa. Você não conhecia, não? Não. Poxa, gente, essa aqui dá 15 dentro. Sério? Ah, menina, pelo amor de Deus. Olha, as coisas todas. Gente, meu Deus, que sensação estranha aí, sabia? Que sensação estranha estar voltando assim na casa de uma pessoa que eu não via há tanto tempo. Não faz ideia. Quantas meninas ela já tava hoje em dia, hein? Nasceu outra, não foi? Tem outra, é uma menina. Ah, meu, pra fazer filho. Eu conheci esse mano, ela tava com um R ainda. Um R pequenininho. Tipo assim, já volta agora. Tem elevador. Tem elevador? Que? Tem elevador na casa. Uau. Tem elevador? Olha a foto. Parece até um elevador de shopping que tem lá. Agora você vai pra praça de alimentação. Um, dois, três. Tem 3 andares. Deixa eu bater no terceiro. Tô no quarto. E aí? Eu vou dizer, né, como as coisas mudam, né? Acostumado a se trepar na escada ali, cansado, subindo com um balde geral. A bicha pronta tá dentro da casa, o elevador, tá? Ó. E aqui tem criança, não vai ficar não. Vou ficar do jeito nenhum, pelo amor de Deus. Não é meu andar, não. Não é meu andar, não. Não, cego. Pelo amor de Deus. Aí eu não tive filho ainda, entendeu? Eles que gostam, aí não. Eu gosto, acho lindo e longe. Mas tá pegando o braço. Aí coisinha, não, consigo. Eu vi as coisas de luxo, eu vi tudo. Eu vi coisas crianças. Crianças? Eles não estavam no outro andar. Toda hora eles vão aparecer num andar diferente. Não é possível ser fofo. Esse cachorro não tinha na outra casa, por exemplo. Era menorzinha. Tudo mudou, a casa aumentou, a cachorra coisou. Opa! Você vê, né? Você vê. Olê! Tudo bom? Minha filha, nada mudou, né, minha filha? Como é que o negócio é um bife, não tem? Eu disse a você no gasto e tudo com a casa, assim, você sempre teve essa mania, assim, ó. Meu Deus do céu, é com boca, ó, pedaço de bolo velho. Ei, pessoal, o que é que tá? Menina, como é que você tá, hein? Hã? Como é que você tá fazendo um jogo? Eu voltei. Esses 2 anos você me deixou, fiquei péssimo, entendeu? Todo mundo se afastou, eu nem sabia. Me afastou, mamãe dizia assim, o que vai acontecer? Se o Simone não gosta mais de você, você não presta. Quê? Minha mãe contra mim. É. A gente, claro. A pé é a mão. Ué? Né? Não, a gente não tá boca, não. Tá bom mesmo. Querida, eu sofistiquei. Não, eu sofistiquei. Ah, não, calma, minha parte não vai. Já dá, né? Que desgraçado, não ligava, né? Você tá lá, mas morra só. Mago. Não, pega água, pelo amor de Deus. Mas não vou dar no cabelo, não. Não, pega qualquer um. Não, você só tem ovo, não. Não tem nenhum bife, um negócio, uma coisa. Não. Até, o que qual que vem é lucro. É? É. Vem cá. Conhece isso aqui? Conhece aí. A dogadinha, não é? Não. Eu cheguei no ovo já.
Tô socializando novamente, uma coisa que eu já tava perdendo costume. Eu não invento uma dobradinha, uma hora dessa não, tá doido. E lá, vem a cá. Copo de cinema, né? Fez cinema, fez tudo, viu? Você sabe que eu filmei todas as suas casas. Certo. Né? Você fazia, eu ia lá e filmava. Se eu não filmasse, minha filha, não foi zaga, o povo endoidado. Aí botou cinema, fez come. Como é que tá tudo, hein, Simone? O que é que mudou, hein, minha filha? Nada. Ué? Nada? Mudou o quê? Pra quê? Mudar. Inclusive, você não vê as fotos, não é? Não sentiu nem um pouco de saudade em mim em nenhum momento. Não pensou em nenhum momento. Cara, derramou a água. Olha que copo, velho, não dá. Só faz uma casa dessa e me dá um copo. Vem cá, por onde você andou? Quero saber. Madalena toma café. Onde você andou? É uma certa de ontem. Sobrou, aí eu boto os ovos aqui dentro. Gente, você de casa, você não guarda as coisas que sobra e você ganha e você faz, por exemplo, aqui ó, você podia botar ovo, você podia botar pão, qualquer coisa. Galo, galinha. Olha, tem galinha de tudo que é jeito. Ela não satisfeita, pegou uma galinha de cada fora. Pelo amor de Deus, é prato de galinha, é colher de galinha. Eu gosto de galinha. Menino, olha. Eu gosto. E as galinhas menores, as galinhas... Que loucura, é? Olha isso. Me mandaram lá pra casa um e ficou lá, viu? Eita, porra! Quebra! Misericórdia, essa é cara. É. Ainda bem que não caiu. Ai, meu Deus, chega no meu coração. Devolve a galinha. Gemi agora, a galinha dessa cara, eu tenho. Vai, cuidado quando voltar pra... Pelo amor de Deus, senão não vem mais. Sim, me conta. Eu quero saber onde é que você andava. Tudo no mar, agora é sua cara, né? Ah, é pra as coisas boas, né? A vassoura aí, ó. Não é aí o lugar. Você já lava essa casa toda? Lavo, limpo. Por onde andava? Na vila? Pela vila, né? O tempo todo. Muita coisa mudou. Mudou o quê? Nada, né? Não, mudou. Tá morando na mesma casa? Não, tô morando em outra. Tem mais animais? Peguei uma cabra. Você não viu minha cabra? Não. A Célia Regina. Não, eu peguei uma cabra. Só que ela cresceu, aí botei pro sítio, aí agora eu tô com um papagaio, aí tô... Mas muita coisa mudou assim, porque faz tempo que a gente não se vê, né? É porque as pessoas estão assistindo esse vídeo agora, mas tipo, com certeza devem ter visto o nosso reencontro lá. Caramba, 2 anos. Mas as coisas não mudam. Você percebeu aqui em casa que não muda. Melhorou um pouquinho. Sim. Mas não muda. A nossa essência é a mesma, né? É a mesma. Isso é legal, nosso. Sabe, porque eu vou dizer uma coisa pra você e pra galera de casa. Eu não gosto de pessoas que ganham uma coisa na vida e... Muda. Muda, fica chato, fica... Tô bebo. A gente guarda nossas coisinhas, né? É. Copinhos. Nós temos nossas coisinhas boas, mas nós temos, sim. Nós temos nossas coisas de comer de colher, comer nossas coisas. Não, né? Mas isso já é uma parada que é sua, não vai mudar. Tipo assim, não vai mudar. É um negócio que é seu, acabou. Então quem convive mesmo... Lá na sua casa, o que é que tem ainda? Eu sei que melhorou a sua vida, mas o que é que tem na sua casa que ainda faz parte da sua essência, lá da infância, aquela coisa... Por exemplo, cuscuz. Um copo desse, uma coisa mais simples. Não, na casa nova não botei nada. Não botou nada? Não, não vou mentir, não botei. Não, mamãe que leva as tapoé velha que sobra lá, eu digo, leve de volta, porque agora nesse momento, essa casa, porque eu quis a casa dos sonhos, e tipo assim, eu quero ver como é tudo novo, porque, sabe, não é tipo assim, a vida toda querendo aquilo dali, eu digo, eu quero tudo novo, eu quero ver como é, eu quero sentir, eu quero pegar nesse copo, lixo, copo de cristal, eu quero isso, entendeu? Eu quero pegar nas coisas, lixo, a vassoura de ouro, a vassoura, sabe, eu quero esse prato aqui, eu quero sentir essa parada. É, porque a pobreza vive a vida toda. É, minha filha. Então eu saí um dia desse, povo ficar às vezes, pra dizer, por causa do meu filho, até ontem eu tava lascado, agora eu quero experimentar um do bom. Uma coisinha. Me deixa. E quando você experimentou, você achou legal? Poxa, eu não quero sair mais. A pessoa, não vi isso. Você não quer mais falar. Minha filha, pra quem escutou o chante? Não, eu quero comer meu cuscuz, mas meu cuscuz com a minha canha. Eu vou dizer um negócio, entendeu? Pra vocês, ó. Não adianta você dizer, porque ai, aqui. Não, é. Gosto de coisa boa. Oxe, não pode mentir, não. Não, eu preciso. É. Porque eu gosto minhas roupinhas. Melhorou. É, melhorou, entendeu? Porque o pobre só dá valor quando vê você com as coisas. É? É. Gosta mais, junta mais, fica mais próximo, né? Da não, gente que é E eu digo a eles, é o seguinte, vocês têm que aprender uma coisa. Não é porque a gente ganhou as coisas, tá acompanhando as coisas, tá comendo, é porque deixou de essência. Naquela época sua, tinha algum menino assim na cidade? Porque na minha cidade tinha uma pessoa que tinha a família de fulano que é rico. Ah, sim. Tinha na sua cidade? Total. E eu tentava me aproximar deles pra fazer amizade. Eu preciso entrar pra essa família de alguma forma. E aí, conseguia? Não, enviado, não conseguia entrar, eu queria pegar na mão. Vou namorar com a filha do cara, né? Não sobra. Então assim, eu tentava entrar em todas as famílias, eu era interesseiro. Ah, era? Eu era um pouco. Mudei um pouco, tô 80%. O quê? Não, tô chegando no 100%. Ai!
Olha, uma coisa que acontecia comigo, por exemplo, tinha na minha cidade uma mulher, uma menina que ela era tipo um rico lá na cidade. Você sabe que nós, na vida humilde da gente, a gente tem escassez de algumas coisas que a gente tem vontade e desejo na vida. Sim. Por exemplo, eu, meu sonho era comer um chocolate. E hoje chega pra nós um bacia de chocolate. Quando é Páscoa, aí que é ovo virado. É ovo, meu filho. Meu sonho era miojo. Quê? Era? Ah, miojo era a coisa mais linda do mundo. Eu só botava, passava na propaganda, botava um macarrãozinho dentro. Macarrão quando, instantâneo. Então, quando sai aquele Camp Nudes, que a pessoa botava um bicho aqui, aí rapidinho, o miojo, então nunca tem. Oxe, miojo? Ah, Maria, o miojo fazia tudo. Era? Eu queria comer. Não, se você quisesse me levar embora, eu puxasse o miojo se balançando, fazendo... que eu já tava correndo de casa. Então, assim, biscoitinho, sabe? Você é aquele menino interesseiro, tipo assim, ó, por exemplo, eu tinha uma amiga na época que, assim, era muito pobre. Essa amiga era uma amiga interesseira. Era pobre, desgraçada também, mas a bicha era interesseira. Por exemplo, quando eu dizia assim, minha avó dizia assim, Simone, vai na venda de fulano comprar um quilo de farinha. Se tivesse o troco do quilo de farinha pra mim comprar um bombons, sim, eu roubava. Como? O troquinho, dizia nele, comprar mais. Mamãe ia lá brigar com o velho da venda, entendeu? Que eu precisava levar pra escola. Mamãe não dava nada. Ué? Então eu já mafiava ali, entendeu? Você fazia o quê com o troco? Então, quando... É o que eu quero contar. Essa amiga interesseira, quando sobrava alguma coisa, dizia, ó, vai sobrar pra comprar um bombons, uma bala. Bombons é uma bala, gente. Um bombons. Ah, bom. Aí ela ia. Ela ia comigo nessa venda comprar a farinha da minha avó pra poder ganhar a balinha. Se não tivesse nada em troca, a desgraçada não ia. Tem algum amigo interesseiro, tipo assim, por exemplo, não. Era assim? Péssimo. Até hoje. Eu vi que ele é invejoso, né? Oh. Eu vi que você comprou um terreno lá perto dele, ei, viu? Ei, bota a foto do Roninho aí pra eu saber. Ele comprou, você vê isso a você. Eu vou ali, porque quando ele comprou a moto dele a primeira vez que eu não tinha nada, ele escapuliu. Aí na época ele já... Antes de eu ganhar o dinheiro e tudo mais, aquele outro, o Roninho era muito meu amigo. E eu lascado junto com ele, quando eu lascado andava junto, quem desse o golpe primeiro, né? O golpe tá aí, qualquer, a gente ajudava um outro. Ele conseguiu melhorar a vida lá atrás, comprou uma bis, bom, ele já não falava mais comigo. Pum! Nada, dizia, Roninho, deixa eu dar uma volta. Vum, vum, botou um torbal na moto, sabe que eles adoram botar um torbal. Ele tinha um... Torbal é o barulho? É o barulho. Aí passava por mim, meio que subindo a ladeira da vila, pum, e as pedras na minha cara, digo, né? Passou todo esse tempo, acabou, ele quebrou, não sei o que, e boa, o Carlinhos Maia aconteceu, né? Pra ajudar o miserável novo. Ele já tá com um carro igual o meu. Comprou um terreno de frente lá em casa, tá comprando apartamento na beira da praia, você acredita? Daqui a pouco ele tá casado com o Lucas, eu não sei. Tu acredita, Simone? Pode fazer um plano. Nesse momento, ele deve estar tomando alguma coisa minha, eu não tô sem sentir. Mas lá no seu tempo, você demora pra caceta. Ué, ela tem isso, ela tem esse estágio. Delay! Ela não aguenta me dizer uma coisa, não. A gente pode fazer um plano, ela nem pensou um plano ainda. Ih, rapaz. 3 horas depois. Não consegue, né? Não. Aí ela vem aqui, é tipo assim, peguei 2 horas, viu? Exatamente. Eu tentei analisar um plano, mas não achei. Não. Tu viu, né? Resumindo. Então, assim, essas coisas de infância é interessante. Por exemplo, quando você estudava, na época que você estudava, você ia pra escola, a sua roupa era organizadinha, você tinha um tênisinho bonitinho pra ir, tinha a mochilinha, a sua mãe comprava a mochilinha, o estojinho, era uma coisa mais difícil, era, não era? Não. Eu até tinha. Eu não tinha não. Não, eu até tinha, tipo assim, aqui, o meu primo do ano passado me deu um sapato, porque assim, mamãe sempre... Passava de família pra de família. De geração pra geração. Sim! Isso, porque mamãe sempre foi... Não, mamãe não é porque não podia comprar. Mamãe sempre foi mão de vaca pra comprar. Não, ela não gostava. Tipo assim, mamãe era ótima, não quisia. Mas tipo assim, dela, um sapato. Não, ela me dava um sapato pra passar o ano da festa e tudo mais, uma camisa, acabou. E, então assim, minha sorte era meus primos. Mas eu sempre tava mal amanhada, porque a calça era menor, né? E o corte da calça vinha bater aqui, aí prendia aqui, parecia que tinha uma, né? Uma ch... Não sei como você pode falar, se não é pra de menor? Não. Aí parecia que eu tinha, né? Péssimo, entendeu? A mochila também era do primo, então assim... Na vida de vocês, então, você, sei, eu não sei como é que é a sua vida do outro lado, mas vocês eram assim também, porque isso é muito normal, não é? Tipo assim, aquela a bicicleta, coisa vai passando, né? A bicicleta, a roupa, as coisas da mochila, a meia, o tênis, o sapato, e às vezes não dá no pé, mas você usa grande mesmo. É. Você era um menino muito, assim, revoltado, briguento, ou era um menino tranquilo? Não, eu fiz curso de 4 creches. Eu toquei fogo numa creche. Como? Tu acredita? Eu toquei
fogo numa creche. Botei um escorpião na diretora. O quê? Foi com a pá, joguei com a pá. Na creche do vovó Judite, que é madrinha de papai. Beijo, adorava ela. Até hoje ela vive maravilhosa. Eu joguei porque eu era muito maligno, criança. Pegava, botei um escorpião na pá e joguei nela. Maladeza da peste. Eu depois toquei fogo na outra creche aí. Foi louco. Oxe, isso é verdade, a diretora sabe. É mesmo? Era pra mim estar preso hoje em dia, não sabe você? É, menina. É, mamãe saía me arrastando pelo cabelo, me batendo, e eu dizendo, não, eu era revoltado, né? É que foi expulso real de quatro. Se você for entender, todo mundo vai contar essa história. Aí na outra eu joguei uma cadeira pesada na perna da professora, que é a perna da professora. Até hoje a minha amiga. A Ceiça. Sério? Era Ceiça. Assim. Mas isso era uma criança. Era virado no cão. Não, era virado no cão, era uma criança perversa. Eu não sei, era meu modo de defesa, né? Quando me bateu, eu era meio viadinho. Meio não, né? Sempre sendo viadinho, não mexia comigo, era meu modo de defesa, então me despiroquei. Mas eu aprontei dentro daquela cidade. Eu aprontei. A creche pegando fogo, ela vai me batendo, né? Você vai pra Febem, como dizia, você lembra da Febem? Qual foi o meu medo era esse. Qual foi a vez que você, tipo assim, cara, aprontei? E deu, vou me lascar, minha mãe vai me pegar. Deu um. Tem, você dá crédito, porque foi uma creche. Você quer mais que isso? Quero não. Você tá uma bomba no país. Quero não. Tá achando pouco? Quero não. Ah, mas tem muita coisa, o muro de casa que eu derrubei o muro e saia correndo. É, eu vou ter que confessar uma coisa. Foi o que você fez assim? Eu nunca falei, mas eu vou ter que falar. É sério, é uma situação muito séria que aconteceu na minha escola. Tô esperando, tô só aqui. Tá, então, deixa eu falar pra vocês. Gente, quando eu era criança, eu fui achei. Acabei. No próximo vídeo eu conto pra vocês. Acompanhe, é muito sério. Vocês não podem perder o próximo vídeo. Se ela lembrar, o próximo, se o dele bater, aí vocês vão saber. Se não saber, vocês vão ficando com essa me mandando uma joinha. Dá joinha, like. Joga pra cima, dá like, faz tudo aquilo e pronto. É. Até o próximo vídeo. Falou!